E agora eu tô te falando de um outro ritual para você fazer, mas não é hoje, é para você fazer no dia 31, que é o ritual do Senhor dos Karmas. Só que você pode começar a preparar o seu ritual hoje mesmo, tá? Senhor dos Karmas é uma energia poderosa de limpeza no planeta. Há alguns iniciados que falam em conselho kármico. Mas assim, o mais importante é a gente entender que existe também esse recolhimento de lixo energético. E isso é transmutado. Toda a energia que tem aqui no planeta vai ser aproveitada em algum lugar, tá? Mas o Senhor dos Karmas recolhe aquilo que você não quer mais na sua vida e leva, tá? Você tem que saber como descartar isso. Então, assim, eu também tenho lá no Armazém de Energia, no meu blog, muitos posts sobre Senhor dos Karmas, porque todo último dia do trimestre, tá, é dia de Senhor dos Karmas. Então, o primeiro de 2019 vai ser agora, 31 de março, que ele vai passar. E se você quiser fazer o ritual, você tem que fazer uma listinha, tá, num papel branco, um papel virgem, de preferência a lápis, com tudo aquilo que você quer que Senhor dos Karmas leve da sua vida. Ok? Você vai fazer essa lista, não coloque nome de pessoas, mas se tiver alguma coisa naquela pessoa que te incomoda, que você não quer mais na sua vida, por exemplo, a implicância da minha mãe. E não é a minha mãe que eu quero que vá embora, é a implicância dela que eu não estou aguentando mais. Então você escreve lá. Aí não tem problema colocar uma referência pessoal, tá? É muito mais ético fazer assim, tá? E aí você faz essa listinha. No dia 31, você vai ler essa listinha. Vai agradecer por todas essas experiências que você teve e você vai queimar essa lista. Uma vez queimada a lista, faça isso com segurança, sabe? Coloca num prato, queima num lugar que o fogo não expanda, né? Não fica perto de álcool, de nada disso. Vai, eu já faço essas coisas na pia, que é para, né? Qualquer coisa que der problema, eu já tenho água ali pertinho. Então você faz, eu gosto de queimar isso em cima de um prato, prato raso, qualquer prato. Se você tiver um prato só para rituais, você usa só aquele prato. Queimou tudo, quando ficou pretinho o papel, você vai pegar com as suas mãozinhas, você vai esfarelar, tá? Reduzindo aquilo a cinzas. Aí você vai pegar essas cinzas, você vai com o prato e tudo. Vai ou no jardim do seu prédio, no jardim da sua casa. Ah, não tem jardim. Então, sempre tem um canteirinho próximo a uma árvore, um lugar assim que tenha alguma coisa de natureza. Você vai e você vai justamente assoprar, né? Ou lançar aquelas cinzinhas, sempre pedindo assim: Senhor dos Karmas, leve essas coisas da minha vida, tá? E depois você me conta se funcionou ou não. Mas, gente, não queira ser imediatista, tá? Senhor dos Karmas não funciona igual iFood, essas coisas. Tem um tempo, ok? Ele passa 4 vezes por ano, mas para ter essa desintoxicação na sua vida pode levar meses. Mas fique atenta, faça com muita atenção, não é? E olha, lua minguante, Senhor dos Karmas e Quaresma é uma combinação perfeita para a gente dar um detox na nossa vida, tá?